Olá, eu me chamo Marina Bernardi e hoje eu vim lhe responder uma pergunta que uma aluna fez há alguns dias e que é super importante e que eu acredito muito que vai ajudar você que é estudante da medicina germânica ou então que quer saber mais sobre isso. E ela perguntou o seguinte: sentindo uma manifestação e sabendo que conflito é, há necessidade de lembrar a situação ocorrida para ocorrer a cura? Então, o que ela perguntou é: será que eu preciso lembrar do que aconteceu comigo para acontecer a cura? A resposta é não. Você não precisa lembrar. Mas calma, eu vou te explicar através de três fatos importantes que eu separei aqui para você. O primeiro é: o corpo, ele trabalha automaticamente através do sistema nervoso involuntário. Então, nesse caso, o ambiente pode mudar e o seu corpo percebe isso sozinho e trabalha sozinho. Então, por isso, nós falamos que o poder da autocura é enorme, porque há todo um sistema por trás que trabalha sem que nós demos esses comandos. Então, você pode entrar em uma fase de cura do corpo sem que você saiba. E é importante saber qual foi a causa. Por mais que a causa aconteça sem você saber o porquê, é importante entender essa causa, principalmente em casos crônicos, porque o corpo assim pode se cuidar para não cair em armadilhas novamente. Então, por mais que não seja obrigatório saber a causa, é super importante você gerar essa compreensão. Não force a mente a lembrar de algo. A natureza, ela tem muita sabedoria. E se você não está lembrando de algo, é porque não é para lembrar. Simples assim. É uma proteção do seu corpo. Por exemplo, uma amiga minha me perguntou esses dias: você lembra do casamento da fulana? Eu falei: não, eu não lembro exatamente. Mas sabe por que que eu não lembrava? Porque tinha acontecido coisas terríveis nesse casamento, as quais eu não fazia questão de lembrar. Agora imagine uma situação de maior carga. Imagine se seu paciente lembrasse todos os dias do que aconteceu. Não tem como prosseguirmos na vida com lembranças tão ruins. Então tome cuidado na hora de querer com que o paciente se lembre de tudo. Por hoje é isso. E se você quiser saber mais, baixe o nosso e-book. É só clicar no link abaixo ou acima desse vídeo. E eu te vejo no próximo vídeo. Um grande abraço. Esse conhecimento dá poder às pessoas para elas mesmas se curarem, ajudar o seu corpo. Pois a essência da Germânica Heilkunde é essa.